Olá, seja muito bem-vindo, bem-vinda. Apenas uma breve informação aqui: quem estiver interessado em acompanhar a cotação do minério de ferro da Bolsa de Dalian, quem não sabe aí, quem não conhece o site deles, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo e assim você pode acompanhar a cotação do minério de ferro em tempo real aqui, ok? A bolsa está fechada ali no momento. Porém, você pode acompanhar com ela em andamento aqui pelo gráfico diário e aqui pelo gráfico semanal também, aqui 5 minutos e por aí vai, ok? É interessante e muito importante poder acompanhar aqui por minutos também, mais minutos. É importante porque, observando a Vale, principalmente aqui, né? A Vale costuma seguir bastante aí a cotação do minério de ferro, obviamente, né? Então você observa aqui. Atingiu um topo, a cotação aqui na bolsa de Dalian, ok? DCE. Vou deixar o link para você aí embaixo. Se coloca em inglês, caso apareça em chinês para você. Não sei se tem outras línguas também, mas eu utilizo aqui em inglês, ok? Porque chinês para mim realmente não dá. Então você pode observar aí, né? Você vê que os movimentos são bem parecidos e se começa a cair ali o preço do minério de ferro, observem também sempre a quantidade aqui embaixo, o volume, ok? Então é importantíssimo observar isso para procurar aí melhores pontos de entrada aí na Vale, principalmente, né? Já comentei sobre a Bradespar também, que acompanha o movimento da Vale, e as siderúrgicas também costumam seguir aí o movimento do minério de ferro, não tanto quanto a Vale. As siderúrgicas têm outros aí fatores também a serem levados em consideração, né? O aço chinês que está invadindo o Brasil aí, curiosamente, né? A gente vende minério de ferro lá para a China, eles fazem o aço e aí volta aqui para o Brasil. Enfim, né? A situação na China não está muito boa. O minério subiu bastante aqui, de uns 6 meses para cá, realmente avançou muito. Porém, o mercado imobiliário chinês não anda muito bom, né? E para que isso aqui se sustente, para que o minério de ferro se sustente nas altas, o mercado imobiliário chinês precisa melhorar, né? Quem sabe seja a Índia agora aí o mercado imobiliário da vez, mas o mercado chinês está passando por uma bolha lá no mercado imobiliário. Então as coisas não estão muito boas com a Evergrande e a Country Garden também. Mas para acompanhar a cotação do minério de ferro, eu vou deixar o link aí na descrição para você, ok? Boa sorte, sucesso e até a próxima!